sabadão, né? Já fui limpar consultório. Sofia tá meio... Nulo, Efi. É, a Sofia tá meio resfriadinha. Hoje eu limpei sozinha. Hoje eu não tive minha ajudante, que eu deixei ela nanando em casa por causa do resfriado. Amanhã a gente tem uma cidade aqui do ladinho de Eldred que se chama Donahue. E eu tenho uma cliente lá que é uma cliente muito fofa, muito legal. Muito fofa mesmo. E ela é organizadora de um evento que acontece lá que se chama Donahue Days. Eu acho que é aniversário da cidade e tem toda uma série de comemorações, parade, que é aquelas paradas, aquela coisa que a gente já mostrou aqui pra vocês de vários jeitos. É a cidade do interior dos Estados Unidos, é tudo mais ou menos esse mesmo jeitão. Quentinho, mas legal. É, e ela convidou a gente pra ir pra comemoração do Donahue Days, então eu acho que amanhã, logo depois da missa, a gente vai passar em casa se trocar. E a gente vai lá pra Donahue Days. Ela me disse que tem uma coisa lá que é que se chama Sofia's Kitchen, a cozinha da Sofia, que é essa pessoa que faz comida mexicana autêntica. E eu falei, yes, comida mexicana é delicioso. Então eu acho que amanhã a gente vai pra lá. E hoje a gente não tem nada muito marcado, mas eu falei pra pessoa assim, não sei se vocês lembram, mas há mil anos atrás eu comecei a pintar os batentes das portas. Eu ia pintar todas as portas, depois falei, não, vou pintar só os batentes das portas de cinzinha também lá em cima pra ficar tudo uniforme. Acabei pintando a do banheiro e a do meu quarto. E não pintei a do quarto da Sofia nem do escritório. Não. Então hoje, que tal? Memória sua franja. Né? Yeah. Acho que a gente vai terminar e a Sofia vai me ajudar. Então, agora a gente tá indo almoçar. Vou passar na Dollar Tree e comprar uma armação de abóbora. Liane, a minha amiga do clube de membros, que mora lá no Texas. Liane, a gente tava conversando lá no grupo do WhatsApp e ela me mostrou tipo uma guirlanda assim de abóbora. A Dollar Tree tem essa armação de abóbora. E eu contei pra ela que todo ano eu falo, vou comprar essa armação de abóbora, vou comprar e nunca compro. Esse ano é o seguinte, esse ano compraremos. Então depois do almoço a gente passa na Dollar Tree, compra a armação de abóbora, eu tenho que comprar um tecido legal pra fazer abóbora, enfim, yay. Esse vai ser o nosso sábado, fiquem ligados. Vamos ver se eu encontrar coisa de abóbora. Se eu não encontrar, eu vou ficar muito frustrada. Tudo culpa da dona Liane do Texas. Beijo, Liane, te adoro. Estou irritada. Não tem. Não. Não tem. We're gonna check somewhere else. Vamos ir na outra Dollar Tree. Vamos ver se a gente... tinha comprado essa armação, hein? Todo outono eu vi a armação ali e falava, ah, não. Agora eu vou fazer. A gente vai forrar ela com aquele tecido que eu comprei e colocar uns laços, umas flores. Ai, vamos ver. Eu quero que o xadrez fique na diagonal, assim. E não assim, ó. Por exemplo, na vertical, né? Então eu vou colocar ela de assim no tecido. Óbvio que eu tenho que deixar uma margem bem maior, porque o tecido vai fazer curva, né?
Mas eu comprei bastante. Putz, só um. Comprei um yard, uma jarda. Aqui não é por metro, o tecido é por jarda. Eu vou ter que fazer um corte assim meio na diagonal. Sai daí, Estor. Só pegar a cola quente, basicamente cortar, colar o tecido assim por trás na armação. Ai, vamos ver se dá certo. Vai virar a minha guirlanda sazonal entre as cortinas. Olha lá que bonitinha. Eu tava com essa aqui, né? Só que agora é outono, então eu coloquei a minha guirlandinha de abóbora lá. Gostei, gente. E agora vou tentar pelo menos uma das batentes que tem. O do meu quarto tá pintado, o do banheiro tá pintado, mas o do escritório e do quarto da Sofia não estão. Então, bora. Parece um servicinho, né? Rapidinho, é só a moldurinha da porta. Cara, servicinho chatinho e demorado. Acho que foi por isso que eu posterguei tanto depois que eu pintei duas. Eu lembro que o dia que eu pintei aquelas duas foi num blog de domingo também.
Eu demorei a tarde inteira pra pintar aquelas duas, a do banheiro e do meu quarto. Então... Agora eu lembrei porque que eu fiquei postergando. Mas eu tô tentando lutar contra essa coisa da procrastinação. Então, tem coisas que eu já queria fazer faz tempo, que era, tipo, terminar esses batentes. E segunda coisa, porque os lá de baixo estão prontos, né? O da porta que sai pro quintal, o da porta que sai pra frente e a porta do porão. Tá tudo pintado. Então, só faltava esses mesmo, esses dois. Uma outra coisa que eu quero fazer, eu queria pintar... Deixa eu explicar o que que é. Olha, isso aqui é muito antigo, muito velho, e todas as maçanetas da minha casa não são uniformes. Então, a Sofia é essa, o armário da Sofia é desse, o meu quarto é redondo, sem detalhe, e o do banheiro é redondo, com detalhe. Custa super caro para trocar isso? Não, não custa super caro para trocar isso. Troco uma por mês, assim, né? Sei lá, compro uma um mês, compro outro mês, compro duas, três no mês, né? E troco todas ou tiro e pinto de preto? Porque eu acho que quando elas estão pretas, mesmo que elas forem assim, desiguais, eu acho que vai dar uma igualada. Não sei direito o que eu vou fazer. Deixa eu acabar de pintar os batentes, aí eu resisto. Olha como já dá outra cara, quer ver, ó? Porta do banheiro, porta do meu quarto, porta do escritório, porta da Sofia. Dá uma dica pra quem quer, tá com vontade de dar uma arrumadinha na casa. Primeiro num orçamento pequeno, segundo numa falta de tempo, falta de coragem, falta de vontade. Eu recebo muito comentário falando assim, ai, eu queria ter a sua força de vontade, seu ânimo. Vou dar uma dica. A gente tem que escolher projetos pequenos. Às vezes a gente demora tanto para escolher um projeto, e quando a gente escolhe o projeto, já é um projeto tão grandão. Porque daí dá aquela, sei lá, um dia você acorda com vontade, aí você fala, hoje eu vou pintar, por exemplo, assim, todos os batentes de todas as minhas portas. O que acontece com projetos grandes desse é que quando a gente não está acostumado a fazer muitos projetos em casa, quando a gente começa a perceber que ele demora mais tempo do que a gente pensou. E aí no meio do caminho você desanima. E aí depois você não pega nunca mais. Eu acho que é mais produtivo delimitar projetos menores. Então, por exemplo, em vez de... Que foi o que eu fiz aquele dia aqui. Em vez de eu falar, eu vou pintar as quatro portas lá em cima, as quatro, né, molduras das portas, eu falei, eu vou começar com a do meu quarto e a do banheiro. E naquela tarde eu terminei, e pra mim, que bom, terminei, pronto. Então, isso não gera frustração, de tipo, aí, tá vendo, não, ai, é chato, não, quando eu começo eu desanimo, não consigo começar. A mesma coisa que arrumar armários. Hoje eu vou arrumar todos os armários de todo mundo aqui de casa. Meu, do meu marido, do meu filho, da minha filha, não pegue projetos grandes assim. Fale assim, hoje eu vou arrumar o meu. Arruma. E se o seu for muito, um projeto muito grande, fala assim, hoje eu vou arrumar esse lado ou essa porta. Comece com projetinhos pequenos, porque daí quando você conclui ele, te dá uma sensação de, olha, eu fui capaz de concluir. Te dá ânimo de repente, é igual ginástica. Você não vai ficar anos sem ir na academia e no primeiro dia você vai querer pegar o maior peso e fazer toda a série de exercícios completa. Melhor a gente começar pequeno. Conseguir ir progredindo e tendo mais força de vontade, tendo mais coragem, tendo mais ânimo, e uma hora você completa. Descobriu que o Dona Rio 10, cada coisa, cada evento, cada atividade, assim, tá espalhada num lugar, não é um lugar concentrado, que nem, por exemplo, a festa do morango.
Então a gente tá meio perdido. A gente achou a bendita Sofia's Kitchen e comeu lá. Eu comi um burrito, a Sofia comeu o meu acompanhamento de arroz e feijão mexicano. E a gente não achou mais nada. As coisas estão meio, né? Não tem sinalização. Yeah, it's kind of all over the place. É. E aí a Sofia tá meio assim. Então a gente quer ir embora. Então vamos embora. We'll find something else on Tuesday. Exatamente. Como a gente não foi na festa, e aí a gente ficou assim, eu vou fazer um pão. Essa receita de pão é uma receita de pão de liquidificador que eu lembro muito da minha mãe fazendo ela. E aí eu fui procurar no caderno da minha mãe, com a letrinha da minha mãe e tudo, e eu achei. Até tirei uma foto aqui no iPad. Mas eu tô percebendo aqui que é uma receita muito grande. Então, esses números que eu vou dar aqui agora são meia receita. Então, lembrando que esta é meia receita. Aqui tem 3 1/4 de xícara de farinha. Aqui tem 1/4 de xícara de açúcar. 2 ovos, só uma parte. Na receita total é 3 ovos. Então, aqui seria 1 ovo e meio. Eu vou usar 2, porque não dá pra usar 1 ovo e meio. Meia xícara de óleo. 2 xícaras de água fria. 1 xícara de fermento para pão. E 1/2 colher de sopa de sal. Aí, a gente vai bater óleo, ovos, sal, açúcar e água no liquidificador até ficar bastante homogêneo. Agora a gente vai colocar toda essa mistura líquida numa tigela e a gente vai pegar a farinha com o fermento e vai acrescentando ali, mexendo bem. Ela fica uma maçona pesadona mesmo, tá? É uma maçona daquelas pesada, não é massinha levinha de bolo, não. Agora a gente vai fazer aquele negócio do copo com água. A gente vai tirar uma colherada e vai pôr lá embaixo. Quando ele subir, a gente vai pôr no forno. Muito bem, a massa subiu. Agora a gente pode colocar no forno. Esse pão, pra mim, tem gosto de infância, sabe? Minha mãe fazia muito desse pão. E eu comia com geleia. E é exatamente o que eu vou fazer agora. Então, você achou o pão da vovó uma delícia? It's really good. Uhum. Esse foi um outro daqueles fins de semana que a gente falaria em inglês assim, ordinary, que é o que? É uma coisa normal, ordinária, no sentido de não é extraordinária, é uma coisa simples. Às vezes planos dão errado. A gente tava assim achando que
essa Donahue Days ia ser quase como o Strawberry Festival, que é aquela festa do morango que eu fui. O quê? A festa do morango foi no comecinho de julho, né? A gente mostrou para vocês. Realmente não estava organizado do jeito das festividades que a gente sempre vai por aqui. E aí a gente resolveu voltar para casa. E aí aquela coisa, eu falei, quer saber? Eu vou pegar o domingo para descansar. Aí aquela coisinha bem de mãezinha, bem de casinha, bem caseira, bem doméstica. Vamos fazer um pãozinho, vamos fazer um bolinho, sentar com o filho, descansar o resto do dia, assistir TV. Isso é tão importante também que no fim das contas mudei minha opinião. Isso é sim extraordinário. Acho que nos dias tão corridos e no mundo tão maluco que a gente está vivendo, esse tempo devotado a relacionamentos entre familiares, assim, às vezes fica tão escasso. E a gente quase que precisa marcar na agenda um dia para ficar curtindo seus filhotes e tudo mais. Esse canal nasceu da ideia da Sofia. Foi a Sofia que falou para mim, mamãe, você devia fazer um canal e ir mostrando como que vai ser a nossa vida aqui, logo que a gente, né, mudou para cá. E eu demorei um tempão para fazer o canal, a gente mudou em 2017 e eu comecei o canal em 2020. Mas o canal é realmente isso, é um livro de memórias. É aqueles álbuns de fotografia que a gente fazia antigamente, só que eu tô fazendo ele em vídeo, em vlogs, virtualmente, para que um dia minha filha possa mostrar para os meus netos. De repente, ela vai fazer essa receita de pão e dizer, a minha avó fazia esse pão para minha mãe, e aí a minha mãe fazia esse pão para mim. E agora eu estou fazendo esse pão para vocês. É esse o jeito correto de fazer YouTube? Não sei. Talvez o jeito correto de fazer YouTube é prestar atenção nas hashtags, prestar atenção nas trends, prestar atenção no que está todo mundo fazendo, prestar atenção no que o pessoal quer ver. Mas aí não seria o jeito correto para mim. O meu jeito correto é fazer esse álbum de fotografias, esse álbum de memórias para mim e para minha filha. E convidá-los a fazer parte dessas memórias. Podem acreditar, eu fico muito lisonjeada e me sinto privilegiada de ter gente tão carinhosa fazendo parte dessas memórias que são vocês. Obrigada, obrigada por tudo. Obrigada pela companhia, obrigada pelos bons votos de coisas boas para minha vida, para a vida da minha filha. E eu espero que eu esteja retribuindo vocês com todo o carinho que eu tento colocar nesses vídeos, para que vocês comecem a semana de um jeito leve, de um jeito inspirado, de um jeito gostoso. Que as minhas pequenas reformas, as minhas pequenas alternativas para uma casa que é antiga, para uma casa que era sem graça, para uma casa que não tinha minha cara, inspirem vocês a deixar também a casa de vocês, assim como eu acho a minha, a casa mais linda do universo agora. Esse é o lugar preferido de estar. É o meu refúgio, para onde eu volto depois de um dia de cansaço. É onde eu crio as memórias com a minha filha, onde eu passo os momentos bons, onde eu elevo meu pensamento a Deus e faço as minhas orações. Que vocês também consigam deixar a casa de vocês um ninhozinho, se inspirando nessas pequenas bobagens, ideias criativas. Pintar as molduras das portas, portas antigas, portas sem graça, mas que de repente só com aquelas molduras pintadas já ficam uniformizadas e ficam mais legais. Se inscreva, deixa seu like, deixa seu comentário, compartilhe esse vídeo com outras pessoas para que a gente consiga aumentar a família Tem Doutora na Faxina. Se você quiser ser uma família mais pertinho, se torne membro do canal. A gente tem conteúdos exclusivos e tem um grupo de WhatsApp. O link para você se tornar membro está aqui na descrição do vídeo. A gente tem também uma coleção de canecas lindas, lindas, lindas. Eu tenho 2 vídeos mostrando caneca por caneca e os links desses vídeos também estão na descrição. Quem faz e distribui essas canecas em parceria aqui com o canal Tem Doutora da Faxina é a Idmaria Personalizados. Eu vou deixar os contatos deles aqui. Depois que você assistir os vídeos, escolher a sua caneca,
dá uma ligadinha para eles e compre a sua. Mas foi isso. Uma linda semana para vocês. A gente se vê nos próximos. Um super beijo e tchau.